Venha, meu povo. Agora vamos assar o pão de alho. Aí tem que chamar o Rodrigo aí, Rodrigo. Chega junto, não é assim, Rodrigo? Vem comer no rancho? Então, agora é tua vez, vem comer aqui na cidade. Aí, Rodrigo, olha aí, ó. Você que faz aí as comidas do rancho. Aí, espera sair pra fazer a comida do rancho, olha aí, ó. Esse molhinho eu coloquei, pode ser assim, óleo picado, um copo de requeijão, qualquer marca que você quiser, orégano, e eu coloquei um pote de maionese, queijo ralado, parmesão, e eu coloquei, comprei também queijo também picado e coloquei aqui dentro também, e o alho também, o alho picadinho também eu coloquei e misturei tudo, coloquei coentro, coloquei cebolinha. E assim vai ficar o pão, que foi feito com esse pão. Pão de cachorro quente. Mas aí você faz a gosto. Pode fazer com pão francês também. Pode fazer com pão de hambúrguer. Faz com o pão que você quiser, o que você tiver em casa. E quando estiver pronto, eu venho mostrar pra vocês. Ficou uma delícia esse pãozinho de alho, não ficou, Naldo? Maravilha. Você quer? Oh. A Sofia também quer. Tadinho. Ela vem buscar, ué. É, vamos mandar. Ó, Sofia, vem buscar seu pão de alho aqui, ó. Vem, senão vai acabar. Vai vir, ué. Vou colocar um pouquinho de molho de alho, ó. Muito bom. Muito bom mesmo.